já dá um grito. Primeiro erro, você já come o topo já. Não, não, não. Vou porrada! Fala, galera, tudo tranquilo? A gente tá começando mais um vídeo. Vou jogar aqui na Arena Pipa. Eu? Olhando a bola? Eu! Gente, ô, meu, tio! E é isso daí, já tô jogando e vou pro jogo. Eu! As costas. Chegamos ao final de mais um vídeo. Queria pedir para você deixar aquele like, se inscrever se você não é inscrito, comentar, compartilhar com seus amigos e assistir o próximo vídeo que está saindo agora toda segunda, quarta e sexta. E é isso daí, espero que vocês estejam gostando. Se tiver alguma ideia, alguma coisa, comenta aí embaixo. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo. CGK, nóis.